Bom dia! Estamos no Centro Espírita Altivo Porfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. Esta área é uma futura praça onde a nossa amiga voluntária, a paisagista Mônica Barroso, está dando uma aula na prática aos nossos jovens do projeto Eurípides Barçanufo, que é um projeto que nós vamos profissionalizando. Esta é uma aula de jardinagem e paisagismo. E a nossa Mônica... Aí, Mônica! Beleza? Isso, vai ficar linda essa praça para você vir passar um dia aqui conosco, aqui nessa praça. A mensagem do Dr. Erma: todos aqueles que acreditam na continuidade da vida são os que creem em si mesmo. São aqueles que sabem que não desaparecerão. São os que sabem que continuarão perpetuamente vivos. Os seres que sofrem, gritam, choram, que temem pelo desaparecimento total, são os que não creem em si mesmos ou que acreditam que eles próprios desaparecerão. Ninguém acaba. Essa turma está vindo de muitas reencarnações. Juntos reencarnamos aqui nessa cidade para realizarmos, para vencermos as provas. Vamos desencarnar e vamos para outras reencarnações. Somos espíritos imortais. Aproveite as pessoas que estão à sua volta. Plante a paz. Agregue. Faça um projeto espiritual. E muita paz.